Fala galera, tranquilo? Estou aqui no início do vídeo para convidar todos vocês para participar da nossa comunidade AleArts, um grupo relacionado especialmente para CSGO. Vamos trocar bastante ideia sobre o jogo, sorteios, lobbies, mix com a galera e outras novidades exclusivas para todos que estiveram no grupo. Então não perde tempo, é de graça e infelizmente as vagas são limitadas. Link vai estar na descrição do vídeo, basta descer a tela aí e entrar. Fechou? Vejo todos vocês lá. É nóis, guys. Fala dele, fala do Kosik. Ezek na B. Na A, quer dizer. Sempre confundo esses bombes. Tá. Bomba sendo plantada. E aí, Joel? Salve, mano. Tudo MD1 não. É MD1 sempre... Se você não for se classificar ou eliminar, é MD1. Aí, esses jogos decisivos, né? É sempre MD3. Os jogos classificatórios e eliminatórios. Olha lá, ó. MD1 é isso aí, velho. É duro. Os caras têm mira. Os caras têm mira. 4x1, só o Exit vivo. Os caras têm mira, mano. Eu tô falando. 1x0, take flight. É o armadão do jogo aqui, velho. A gente vai começar a pontuar. Rusharam. Calma, BRL. Rusharam B com flashes programadas. Mataram 2x1. A B é deles. A bomba foi plantada. Eles têm um plano aqui, aparentemente. O Insane comeu uma smoke ali. Vamos ver o que vai dar. O Insane tá maroto. Matou dois, trouxe o round de volta. 2x2. Já sabe onde tá os dois. O Exit sabe que tem na direita. Sentou na HE. Os dois comem a life. Mas ele já comeu, velho. Suspeita, Exit. Suspeita. Beleza, suspeita. Vai defusar. O Henrique. Linda! Vamos, rapaziada. Que round, mano. Caramba, Insane marotou na smoke e trouxe... Flashzinha básica. Estudaram, estudaram. Insane BRN aqui, velho. Da B. Só o Exit lá na A de Aug. E o Jaka cobrindo o meio. Insane foi pego. Ia tentar achar um espaço ali. O Wolf tá cravadinho, sentadinho, mano. No pixel... Puniu nós, velho. É tudo na mão do BRN aqui. Ele vai ter que fazer um milagre, velho. Foi rasgado pelo Nick. É 4 contra 2. Guardou o jacaré. Deu uma zeradinha ali. Bomba é deles. A bomba vai sendo plantada. 4x1, rapaziada. Vamos aí, mano. Precisamos fazer round. Precisamos fazer round. Muda essa bola vermelha pra uma bola verde. Será que é isso? Ó, oh, trades. 3x2. Esse round tem que vir pra nós, né? Tem um cara zerado lá do time deles. Por que a bola vermelha pra bola verde? Da zica? Boa, Turtle. Aí, ó. C4 nosso. 3x1. Bora. Bora começar a fazer round. Suspeita, Turtle. Não. 20 segundos, só pode ser na do BRN. Meu Deus, o cara ainda veio abrindo nele, velho. Esse... Acho que liso, né? Vou ver só esse round e volto pra lá, tá? Chegou a janta aqui. Bom, BRN. Ai, ele matou o segundo. É o jacaré. É o jacaré, bora. Calma, fica aqui. Ele tá com 74, o Nick com 46. Acabou! Beleza, jacaré! Sem tempo, irmão. Bora. Bora. Parte dos dois. Vamos fazer sprint, pô. Ficou liso, né? Ficou liso.
Se a gente perder esse round aqui, aí acabou, mano, na moral. Acho que a gente não perde, não. Os caras estão fechados, tá ligado? Ó. Beleza, sprayzinho encaixado. 10-5. 10-5, tá de boa, né? Mapa full CT. Aumenta 10 centavos aqui, ó. Aumentei 10 centavinha no som. MD3, tá ligado? Bora. Nice. Nice, caramba. A gente precisa desse pistol, velho. Braninha adulto, recuou. Só que os caras tão agressivão. Eles estão strafando mid ali, pegando uma informação legal. Como é que tá? A gente girou todo mundo pra A e eles estão achando que é B. Vamos entrar agora. Vou mandar uma mensagem pro Tacito, se acelerar já. Pra entrar na A logo. Aí. Aí entrou. Na roda, na roda. É o balé do MBR. Bela Ezek, né? Quando não tem ninguém assim, entra muito bem essa Ezek. Olha o Tacitus aí. É nóis, Tacitus. Deu tempo ainda, velho. Que bom que você tava ligeiro. 4x3. Lá, mano. O cara tá guardando o quê? Uma dual? Ele tá de colete 1 ainda, né? Ele tomou HS. Guardou o colete 1. Eu nem vi onde o Henrique matou, viu? Mas beleza. Valeu, JBoard. Valeu pelo sub. Nossa, eu não podia estar com notificação, acho, da hora do jogo, né? Tirei. Depois eu ativo, tá? Vem a Ezek. Pra que tirar o boné? Como assim? Tem uns 5 minutos pra tirar esse boné. Será que é o boné, a zica? Beleza. Mano, eles estão em 2 aqui na A. Cagou. Tem que levar esse cara. Boa, BRN. Vamos. 4x3. Uma plantada. BRN tá com 8 de life. Ai, comeram insane. Tradeado 2x2. O Exist matou o BRN também. É a WP? É a WP, né? É até melhor se pá que é a WP do que isso. Nice. Cara, 30 de life. Nice, jacaré. Vamos. Tudo na mão dos Zanz aí, ó. Nossa, a flash demorou do... Mano. Ai. Ai. 12 a 10. O Turtle podia dar essa capa pro BRN, pô. Ou ao contrário, o BRN podia dar essa capa pro Turtle, né? Ó, fakezinho na B. Turtle girou. Tamo entrando A, tamo executando. Só tem o número 7 lá na A, que é o Wolf. Cuidado que o Risa tá penetrando. O Exist tá ligeiro. Eita, que susto! Lindo, Exit! Vamos!
Estamos comendo a mente dos caras. Eles não sabem se é A ou B, eles não sabem onde guardar. First kill do jacaré. E os inexistes e Dani de Durkerzinho ali puniu dois avanços. É, uma colher ia ser perfeito, velho. Já tinha acabado esse prato faz tempo. Nossa! Peguei um pedaço muito apimentado, velho. Flecha perfeitinha pro BN, flecha? Meu Deus, velho. 13-1. Bora. Foca no game agora, bora. A gente fez um semi, não é forçado isso aqui não. Beleza! Role! Beleza! Mano, 3x2, rapaziada. Beleza, jacaré, 2x1. Jack Turtle. Beleza! Deve ter vários servers. Ai, morde ele, tartaruga. Existe já capturou. Mano, a HE do Existe foi lá no bombe. Boa. Boa, beleza. Aqui já foi. 5 contra 2, eco seco dos caras. Boa plantada. 14 a 13. Só cadenciar, né? Boa. Eu também tenho parceria com a GC sim, Brando. Exclamação GC aí no chat. Vocês vão ver como é que funciona. Dá pra me apoiar aqui, apoiar minha live. Se você é um assinante aí da GC. Ou se você não assina e quer assinar. Bora, 14, 13. Os caras vão agressivar. A gaizinha machucou. Isso, Turtle. É isso, mano. Que solidez aqui do Turtle jogando na ponta, né? Pegou as duas kills aí nos dois rounds importantes, mano. 5x4, bora. Os caras estão com um planinho de jogo legal, mano. Os caras estão jogando bem o mapa. Em vez de ficar parado ali, eles estão batendo. Os caras são ligeiros, velho. Eles vieram preparados, né? Vamos aí, velho. Vamos fazer esse round aqui. Tamo junto, hein? Quem começou a apoiar lá o tio da quebrada aí. Tamo junto. Obrigado, mano. Henrique, beleza. Tá bom, Henrique matou em outro lugar lá. Jacaré tá, mano. Tá punindo, hein? O jacaré tá punindo demais, velho. Que beleza, Turtle. Você tá jogando muito nessa ponta aí, Turtle. Avança neles, rapaziada. Pode avançar. Vai, Omar. Vai, Omar. Isso, vai, Omar. Fica parado. Não, vai. Vai. Fica de lado pro Turtle. Beleza, Insane. Nossa, quase, hein? Que bala do Insane. Se ele não dá HS ali, acho que o Mar mata ele, velho. Bora. 3x1, boa plantada. Vai guardar, vai guardar. Pô, aqui 15 eu já fico tranquilo, velho. Não, não tava tenso, não. Tava sempre confiei. Eu sempre confiei, mas tava... Foi mal o spoiler. Opa, viu a bundinha? Rasgou. Tá lá. O bombe é nosso. Um killzinho do BRN, velho. Esse round tá muito pra nós, velho. Coisa linda. Tartaruga, coisa linda. Ezitão já matou das costas. Palmas em silêncio, gritaria em silêncio, vambora, MIBR. Primeira vitória, rumo a Paris. Que drama, mano.